Tchan, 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 tchan. Olha só que lindos. Olha esse vestido. Qualquer um, R$ 40, vestindo até o tamanho 44. Aqui no Family. No La Manga. Amarradinho na cintura, formando aquele ar, aquela bolinha. Com manga comprida, larga, aquele é com elástico, esse é com a manga solta, esse também no La Manga, ele é mullet, em tecido afloduna, muitas cores, e esse aqui muito diferente, olha só como que ele é. Ai, muito legal. Ai, gente, que eu fico emocionada. Ai, que coisa maravilhosa. Eu acho que eu vou me esforçar para emagrecer, chegar no manequim 44, ir do 46 pro 44, para mim poder usar todas as roupas. Porque essas roupas lindas que tem aqui no Family, veste 42, 44. Mas muitas vão até o 44, né? Olha que manga. Ai, que linda demais. Olha que manga. Ó, babado, fluido. Esse aqui também, ele é mais compridinho atrás. E olha quantas cores. Cartão, telefone, endereço, Instagram. Beijos, até o próximo.